Tamo aqui, ó, o nosso amigo, o porteiro, mandando eu sair da negócio, eu não ia filmar nada. Mas o nosso amigo ali, ó, tá fechando a porta da nossa cara. Expulsou, mas não expulsou minha mãe. Minha mãe tá lá dentro ainda. É uma brincadeira, ô Cedinho, que brincadeira. Olha lá, todo mundo de pé, ó. Coisa boa, 9 horas da manhã.